Opa, e aí? Você quer aprender a fazer dinheiro com o YouTube? Então acessa o primeiro link na descrição. Eu tenho uma parada maneira para você. Angel, para uma melhor experiência, use headphone. Angel! Bora! Bora lá então! Um homem de verdade sempre se move por motivação, yeah. Independente do confronto, sempre aposto com o pé no chão, yeah. Pois um homem de verdade sempre tá em busca de transformação. Eles querem que você seja mais um, seja mais o que fez revolução, yeah. Então tenta, pode vir. Esse aqui você só tá querendo ser igual a mim. Então tenta, pode vir, quero ver tu conseguir. Querem me destruir, eles querem ver meu fim. Eles tentam, mas sempre esquece que eu sou espertão. Inimigos me enfrentam, mas o poder de tu tá na minha mão. Felicidade contente, pois eu sei eu mais do que o suficiente. A família nos protege, hein? Mas a grana me deixa tão potente. Se eu sou o meu Deus, então sou um homem de fé. Você muda o que cê faz, mas cê não muda o que quer. Se não se arriscar, não saberá onde irá chegar. Nem todo mundo vai gostar. Aprenda a não se importar. Então aprenda. Eles querem ser eu. Eles querem ser eu. Eu sou o meu Deus. Fiz tudo com a minha mão, pra chegar no topo, eu vencei do chão. Corpo quieto, mente é milhão. Hoje eu tenho um drop, tem mais de 1 bilhão. Reconhecimento de tudo que sei. Contava com as suas e mais ninguém. Tudo mudou quando cheguei. Nasci pra ser peão, nasci pra ser rei. Fiz tudo com a minha mão, pra chegar no topo, eu vencei do chão. Corpo quieto, mente é milhão. Hoje eu tenho um drop, tem mais de 1 bilhão. Reconhecimento de tudo que sei. Contava com as suas e mais ninguém. Tudo mudou quando cheguei. Nasci pra ser peão, nasci pra ser rei. Eu acho que todo mundo já teve medo de ficar sozinho. Eu não tenho medo de ficar sozinho. O que eu tenho hoje é medo de ter pessoas erradas como companhia. Imagina você colocar na mesa tudo que tem e tudo que tinha. Pense mesmo se vale a pena você mudar sua vida. Que verdade por desilusão. Troquei amizade por minha mansão. Recebi mais 5 quando disse mais não. Hoje recebo mais de 1 milhão. Eu lucro em cash, eu lucro em dólar. Esse é o preço da minha hora. Esse aqui é o preço da trajetória. Esse é lendário toda a minha história. Vamos ver se tá pronto pro teste. Se pare rumando, eu digo se mexe. Confia no money que ele te protege. Eu consigo contar todo meu cash. Eu sou o meu Deus, então sou um homem de fé. Você muda o que cê faz, mas cê não muda o que quer. Se não se arriscar, não saberá onde irá chegar. Nem todo mundo vai gostar. Aprenda a não se importar. Eles querem ser eu. Cê tá ligado? Eu sou o meu Deus. Angel, bora lá então. Fiz tudo com a minha mão, pra chegar no topo, vencei do chão. Corpo quieto, mente é milhão. Hoje eu tenho um drop, tem mais de 1 bilhão. Reconhecimento de tudo que sei. Contava com as suas e mais ninguém. Tudo mudou quando enxerguei. Nasci pra ser peão, nasci pra ser rei. Fiz tudo com a minha mão, pra chegar no topo, vencei do chão. Corpo quieto, mente é milhão. Hoje eu tenho um drop, tem mais de 1 bilhão. Reconhecimento de tudo que sei. Contava com as suas e mais ninguém. Tudo mudou quando enxerguei. Nasci pra ser peão, nasci pra ser rei. Esse é mais um, ainda não é o final. Não se é. Se é mais um, se inscreve no canal. Entra, o seu like, compartilha, explode esse botão. Se você não sabe, toda semana tem um som. Toda semana tem um som, é no mínimo um som. Mas não é nenhum esforço se apertar esse botão. São vários raps, e no final você que ganha. Sou o único rap geek a postar 3 vídeos por semana. O único. Olhe minhas mãos, só enxergar a nota de 1 milhão. Não sou de fazer, não sou ladrão. Mas hoje eu pago de exploração. Desce pro chão, desce pro chão. Respeita quem tá a milhão. Foco no gás, foco na conta. Principalmente na satisfação. Celebridade que existe, tem o meu mérito. Tapete vermelho.